Eu sou a Mimi Cat, uma artista que começou há muito tempo. Quando enviei a canção para a Livre Submissão, tinha zero expectativas. Portanto, eu nem me lembrava que a tinha enviado. Quando o Nuno Delpim me ligou, eu não sabia quem era e não fazia a mínima ideia. Achei que era um colega de trabalho. E só quando ele me disse que estava ligado ao Festival da Canção é que me caiu a ficha. Eu sorrio ainda hoje ao ouvir a canção. Eu acho a canção muito divertida. Acho que a atmosfera da canção é feliz e é cómica, é dramática ao mesmo tempo. Eu fico sempre nervosa, seja para cantar o que quer que seja e onde quer que seja. Eu vou-me esforçar o máximo possível para dar uma atuação que seja memorável, que as pessoas vejam e queiram rever. Portanto, vou dar o meu melhor. Canção número 7. Ai, coração.